Ela é carioca e foi no Rio de Janeiro que se destacou como uma das vozes pioneiras da bossa nova. Entre outros compositores, gravou músicas de Tom Jobim e Vinícius de Moraes. Ela só trocou o Rio de Janeiro pela capital paulista por causa de um grande amor. E aqui acabou se apaixonando também pela cidade, que abriu as portas para o sucesso dela, para o talento dela. A cantora Alaíde Costa é uma personagem que é a cara de São Paulo. A voz suave é referência da bossa nova. E não sei onde te encontrar pra dizer. A canção, que embalava os casais nos anos de 1960, foi o maior sucesso e um marco na carreira de Alaíde Costa. Passa a noite tão devagar. Dona de um timbre elegante, moderno, porém o tom mais baixo, tão adequado às músicas daquele novo gênero, era visto como uma limitação. Era a época dos vozeirões, né? E eu cantava assim, como eu canto hoje, moderadamente. Alaíde tinha 23 anos, estava no estúdio gravando o segundo disco, quando alguém que estava lá também, do lado de fora, se encantou com o estilo dela. Era um cantor que já tinha fama, João Gilberto. Foi quando ele pediu ao diretor da gravadora que convidasse a jovem cantora para participar das reuniões de um seleto grupo, ou da chamada Garotada da Bossa Nova. Eu acho que, inclusive, a Bossa Nova foi que abriu assim as portas para mim. Gravou composições de Tom Jobim, Ronaldo Boscoli, Vinícius de Moraes, de quem ficou tão amiga que chegou a levantar a suspeita de um romance. Boato, diz Alaíde, por causa de um piano que ganhou de presente para as aulas de música. Todo mundo quer saber por que é que eu ganhei o piano do Vinícius, é isso. Aí já inventaram que eu fui amante dele. Eu não fui amante dele, não. Se eu tivesse sido, eu falaria com todo orgulho, eu fui. Na década de 1960, a cantora carioca se mudou para São Paulo para se casar. Se apaixonou por um paulistano e depois pela cidade, onde consolidou a carreira. Que eu tive mais oportunidades, sabe? As pessoas, eu acho que respeitaram mais, me deram mais valor. Conhecida como a mãe da bossa nova, também gravou samba e MPB. Dos 80 anos de vida, 60 foram dedicados à carreira, que ela não pretende encerrar tão cedo. Ainda tenho muitas canções a gravar. Quem canta seu mal espanta, e eu canto pra não morrer. Toro.